Boa noite, Brasil. Boa noite, companheiro. Buenas noches, Argentina, Uruguay, Colombia, Venezuela, Bolivia. ¿Ese papel que cuidaré para hoy? Simplemente, hoy quiero saludar a todos y cada uno de ustedes, a mis compañeros, jefes de Estado, los cancilleres, y qué bien nos hacen sentir estas cumbres sociales. Siempre me pregunto que hay un momento muy importante en las cumbres del Mercosur, que nunca faltó en la agenda: la fotografía de los jefes de Estado. Mañana lo vamos a sacar. Pero es una parte. Creo que esta es la genuina fotografía del Mercosur que soñamos tanta gente, en donde obreros, campesinos, intelectuales, políticos, dirigentes sociales, sindicales, indígenas, hombres, mujeres y jóvenes, como que le robamos el sueño a nuestros próceres, el sueño de la integración, el sueño de una América unida, el sueño de este Mercosur, soñado, ansiado por tanta gente. No me parece casualidad que la que me antecedió en el uso de la palabra era alguien de Asunción. Y antes de terminar, porque hoy le queremos escuchar a Lula, al compañero, al amigo, al jefe de Estado, que siendo presidente de un país, del país más importante en términos de extensión y de política, no dejó de ser compañero de los grupos sociales de todos los tiempos. Yo quiero sumarme, pero genuinamente quiero sumarme a esta gran gratitud al compañero, al jefe de Estado, al amigo, al latinoamericano, Lula. Gracias, Lula. Muchas cosas se puede decir de Brasil. Y posiblemente en justicia en los países pequeños como Uruguay y Paraguay tenemos cosas que decir, pero siempre, siempre hemos tenido la receptividad, los dos oídos atentos a la gente, a estos foros. ¿Qué sería del Mercosur reduciéndose solamente a esa cumbre de jefe de Estado si no tuviéramos la otra pata, estos foros sociales, del cual, y gracias a ustedes, nunca fuimos excluidos? Gracias por considerarnos de esa gente. Gracias porque hemos provenido de ustedes. Y gracias, como me decía Lula, porque cuando dejemos de ser jefe de Estado, volveremos de donde hemos provenido. Esos grupos sociales. Que es el espacio donde genuinamente se realiza esa integración soñada. Y no quisiera dejar de decir, y con esto termino, gracias a este país, gracias a este Foz de Iguazú, gracias a Lula, pero también el próximo año comenzamos el año del bicentenario de la República Independiente del Paraguay, donde todos serán bienvenidos. Bienvenidos al 2011. Gracias. Gracias. La palabra del presidente de la República Federal de Chile de Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva. Lula!
Lugo, presidente do Paraguai, excelentíssimo companheiro, presidente do Uruguai, José Mujica, meu caro amigo, presidente da Guiana, Jacques Delors, meu caro amigo, presidente do Suriname, Balterce, nosso companheiro vice-presidente da Colômbia, e é importante lembrar que o companheiro vice-presidente da Colômbia, há pouco tempo, era dirigente sindical com vocês, da CUT da Colômbia. Quero cumprimentar o meu companheiro ministro, chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, o companheiro Dulce. E cumprimentando o Dulce, eu quero cumprimentar todos os meus companheiros ministros que estão aqui presentes. Companheiros ministros de Relações Exteriores presentes, ministros da Economia, ministro do Desenvolvimento, presidente dos bancos centrais, companheiros e companheiras integrantes das comitivas estrangeiras aqui presentes, companheiros e companheiras representantes do movimento social do Mercosul e do programa Mercosul Social e Participativo, companheiros da imprensa, meus amigos, minhas amigas. Tem uma folha a mais no meu discurso aí. É com... é com grande prazer que participo da Cúpula Social do Mercosul em sua 10ª edição. Coube ao Brasil a honra de lançar esta iniciativa em 2006. Nossa presença aqui hoje dos presidentes de movimentos sociais é sinal de que todos almejamos maior participação da sociedade na construção de um Mercosul ainda mais democrático, cidadão e solidário. Nossa aspiração é potencializada pelo momento especial que vive a América do Sul, região que atravessa a sua fase histórica mais promissora em décadas. Nesta conjuntura favorável, temos amplas perspectivas para levar adiante um processo de desenvolvimento com justiça social e bem-estar. Desfrutamos de situação econômica e política privilegiada. Em meio a uma das mais graves crises econômicas da história, a América do Sul revela-se como importante polo irradiador de dinamismo. Enquanto os países do mundo chamado desenvolvido sofrem com baixo crescimento econômico e índices de desemprego elevados, nós chegamos ao final de 2010, com taxas de crescimento especialmente altas para os países membros do Mercosul, que deverão variar, segundo a CEPAL, de 7,7% para o Brasil até 9,7% para o Paraguai. A América Latina e Caribe crescerão, em média, 6% em seu conjunto, bem acima da média mundial, que deverá rondar por volta dos 3,5%. Estima-se que esse bom desempenho seja mantido nos próximos anos. Ao mesmo tempo, alcançamos níveis de maturidade política que nos têm permitido avançar na consolidação da democracia em nossas sociedades. O projeto de integração regional, com o Mercosul no centro desse processo, devemos, em grande medida, nossa maior autonomia econômica em relação aos grandes centros capitalistas. Ela nos tem protegido da crise. Mas um bom desempenho econômico estará sempre sujeito às oscilações da conjuntura internacional. Mesmo que seja a face mais visível da integração, não será necessariamente a mais duradoura. Para adquirir consistência e permanência no tempo, o processo de integração precisa apoiar-se em valores e aspirações comuns que permeiem os diferentes segmentos de nossas sociedades. Por isso, devemos continuar trabalhando por um Mercosul cada vez mais democrático,
cada vez mais legítimo e cada vez mais social. Foi nesse espírito que, em 2003, assinei junto com Néstor Kirchner o conceito de Buenos Aires, inspirado na ideia de que o Mercosul, para sobreviver, precisava ser apropriado pelas sociedades de nossos países. Não seria possível. É bom de vez em quando bater palma, porque assim eu bebo água. Não seria possível manter o vigor da integração somente com base em ações dos estados e governos, por mais convergentes e motivados que sejam. Desde então, reforçamos significativamente a participação social dentro da estrutura do Mercosul, com destaque para a cúpula da Costa do Sauípe, na Bahia, há 2 anos, quando criamos a Comissão de Coordenação de Ministros de Assuntos Sociais e o Instituto Social do Mercosul. Naquela ocasião, pela primeira vez, ministros da área social participaram da reunião do Conselho do Mercado Comum, a fim de dar os primeiros passos em direção a um plano estratégico de ação social para o Mercosul. No âmbito desse plano, estabelecemos metas regionais de desenvolvimento mais ambiciosas do que os objetivos do Milênio das Nações Unidas. Para a consecução desse plano, serão adotadas políticas sociais comuns entre os 4 membros do Mercosul, representando um esforço inédito de coordenação. Criaremos nesta cúpula a Unidade de Participação Social, que facilitará a comunicação entre representantes da sociedade civil e as diferentes instâncias do Mercosul, além de assumir os trabalhos preparatórios das cúpulas sociais. Perfeita sintonia entre o presidente e o povo. Ainda um fundo de financiamento específico para apoiar as atividades da cúpula e nela promover maior participação social. Devemos trabalhar constantemente pela democratização dos nossos mecanismos de decisão e tornar o Mercosul um projeto cada vez mais de todos. Nesse sentido, já caminha o Parlamento do Mercosul. Vejo com satisfação que ainda durante o exercício brasileiro da presidência pro tempore e tendo o senador Aloysio Mercadante à frente do Parlamento Regional, foi possível alcançar acordo sobre o tamanho das bancadas nacionais necessárias para o pleno funcionamento do órgão. Esta conquista de amplo significado político implicará a eleição direta por todos os países do bloco, como já faz o Paraguai, de parlamentares do Mercosul. Provocaremos uma revolução na mentalidade e percepção dos cidadãos de nossos países sobre o significado do Mercosul. Fomentaremos o debate de ideias, além de firmar uma identidade regional mercosulina no imaginário coletivo de nossas sociedades. Oi, gente, não vou bater palma para a palavra mercosulina? Registrada para nós aqui, e vocês perceberam? Vocês pensaram que era insulina. Mercosulina. Estamos difundindo um projeto de integração regional em novas frentes e incorporando diferentes atores sociais. Na esfera acadêmica, comemoraremos, aqui eu também quero palmas, comemoraremos importante realização que é a Universidade da Integração funcionamento, bem aqui em Foz do Iguaçu, em instalações cedidas pela Binacional Itaipu.
reúne professores e alunos de toda a América Latina, dedicados a estudar o projeto de integração regional em seus mais variados aspectos, tais como direito, engenharia, telecomunicações, energia e questões políticas e sociais. Além de formar profissionais comprometidos com este projeto, a UNILA constituirá polo regional de reflexão baseado na experiência própria da população local. O plano de ação para o Estatuto da Cidadania do Mercosul, que estaremos em breve adotando, contempla conjunto de ações para os próximos 10 anos. Trabalharemos nesse período pela consolidação dos direitos dos cidadãos dos Estados-partes, em áreas como facilitação de trânsito, controle de fronteiras, harmonização de identificações, simplificação de trâmites para equivalência de estudos e sistema de informações veiculares. A sistematização desse amplo leque de atividades pavimentará o caminho para o esforço de nossa identidade comum. Todas essas conquistas do Mercosul só foram possíveis graças ao clima de entendimento, de confiança e de verdadeira fraternidade entre nós. Foi fundamental, sobretudo, o apoio e a mobilização das organizações populares e dos mais diversos movimentos sociais. Ainda não. Sabemos da importância da solidariedade e da justiça social para que a prosperidade e a liberdade política sejam, de fato, a porta de entrada dos nossos povos em uma nova etapa de sua história. É com esses valores que estamos construindo um novo Mercosul, o Mercosul dos povos. Companheiros e companheiras. Ao terminar o meu discurso institucional, eu quero dizer duas palavras aos meus companheiros, amigos, presidentes que estão aqui, aos meus companheiros representantes do movimento social, aos ministros aqui presentes e aos companheiros do movimento social, os estudantes, sobretudo da UNILA. É muito importante que a gente não perca de vista o que nós já conquistamos. Não foi pouca coisa. Nós precisamos analisar nossas conquistas no tempo da história. E 8 ou 10 anos do que aconteceu na América do Sul é quase nada se nós imaginarmos que há 200 anos quase todos os países da América do Sul conquistaram a sua independência. Uma parte da Espanha e nós, brasileiros de Portugal, e que mesmo conquistando a independência, nós não éramos independentes. Ora, ficamos subordinados aos Estados Unidos, ora, ficamos subordinados aos interesses ingleses, ora, ficamos subordinados a interesses comerciais com os países ricos. E somente quando tivemos coragem de dizer que nós queríamos valer a conquista da nossa independência e queríamos ser dono das nossas decisões, é que nós conseguimos vencer alguns obstáculos que pareciam intransponíveis. Hoje parece fácil. Eu digo sempre que quando a gente é criança ou adolescente, que a gente chega em casa e a mãe coloca um prato de comida para a gente na mesa, quentinho, e a gente começa a reclamar que não tem tudo o que a gente queria naquele prato, a gente não lembra
o sacrifício que foi fazer aquele prato. A gente não pergunta se tinha dinheiro para comprar os condimentos para colocar naquele prato. A gente não se preocupa nem se a mãe da gente queimou o dedo ao tirar uma panela do fogão. A gente precisa ter compreensão do que era a nossa América do Sul há 10 anos atrás. Há 10 anos atrás, os presidentes dos nossos países disputavam apenas o direito de ver quem era mais amigo do presidente dos Estados Unidos. Quem era que seria convidado para ir a Camp David passar um final de semana. Ou quem seria convidado para uma palestra na Europa. Ou quem o FMI tratava melhor. E que o Mercosul tinha sido jogado na lata do lixo. E que a proposta da ALCA se apresentava como a salvação da América do Sul, porque iríamos ter por detrás uma potência como os Estados Unidos para comprar os produtos produzidos aqui na nossa querida América do Sul. Na época, não foram muitos os que tiveram coragem de levantar as vozes contra a ALCA. Mas foi exatamente aqueles que a gente poderia chamar de sectários, aquele que a gente poderia chamar de esquerdista, era um padre numa igreja, era um sindicalista na porta de fábrica, era um pessoal do Sem Terra em outro lugar, as pessoas que começavam a gritar de que não era possível a gente se subordinar a um acordo de livre comércio tendo como mola mestra os Estados Unidos. Porque, na verdade, os Estados Unidos não queriam fazer um acordo com a América do Sul. O acordo era com o Brasil, que era o grande país produtor, o que tinha maior tecnologia. E quando a gente perguntava, os Estados Unidos vão fazer com a América do Sul o que a União Europeia fez com os países pobres, como Grécia, Espanha e Portugal? Ele vai conseguir dinheiro para alavancar o desenvolvimento de infraestrutura? Ele vai ajudar no desenvolvimento tecnológico? Ele vai colocar dinheiro para tornar os países mais iguais? Não. Ora, isso por si só fazia com que nós radicalizássemos e fôssemos contra a ALCA. Mas mais importante, companheiros e companheiras, mais importante, era que os Estados Unidos oferecia, como grande nação econômica, aos países aqui, vantagens que nós não poderíamos oferecer. Um comércio privilegiado, com isenção de algumas coisas, e ainda hoje temos acordos feitos com vários países, e nós não temos nada contra. O que nós achávamos era que era preciso criar condições entre nós, de todos ganharmos um pouco, para que a gente aprendesse o gosto, o sabor de que nós somos capazes de fazer as coisas que serão boas para o nosso povo. E hoje, a gente olha para a União Europeia, a gente olha para os países ricos, e a gente percebe como seria bom se eles olhassem para nós e vissem como nós conseguimos fazer do Mercosul um centro de desenvolvimento extraordinário para os países que compõem o Mercosul. Eu tenho certeza que nós não sentimos saudade do comércio de trás, porque um país como o Brasil tem que assumir a responsabilidade, como economia maior desse continente, de criar as condições dos países menores economicamente se sentirem confortáveis na relação com o Brasil. Não é bondade, é apenas compreensão de que a paz nessa parte do mundo, de que a paz nesse continente não tem preço e que a gente fará qualquer coisa para que a paz seja a ação de todos nós. Aqui não falamos em bomba nuclear, aqui não falamos em guerra. Aqui, quando muito, temos umas greves de vez em quando contra nós, né, Pepito? Mas a greve faz parte da democracia.
Então, como nós, quando éramos oposição, ficávamos falando em greve, no Brasil a gente gritava, greve geral, derruba general. Eu não sei como é que o Pepe gritava na cadeia, como é que o Lugo fazia o sermão deles, como é que o Jaquideu fazia, ou seja, cada um de nós tinha um jeito de fazer um discurso. O dado concreto é que nós conseguimos consolidar uma relação política que eu diria quase que invejável. Ainda falta muito, nós precisamos criar mecanismos, sabe, de decisões entre nós, mecanismos que possam julgar as controvérsias entre os países. Ainda falta muito, mas avançamos de forma extraordinária. No G20, os sindicalistas não podem participar com os presidentes como vocês estão participando aqui, não. Lá o presidente chegar, um dirigente sindical chegar perto de nós, o Kevin está aqui, que era primeiro-ministro da Austrália e agora ele das Relações Exteriores, também do sindicato. Ele sabe que de vez em quando o sindicato só tinha ele como referência. Aí depois chegou Cristina. E eles entregavam um papelzinho para nós, com muito sacrifício, para a gente poder divulgar. A OIT só participa do G20 porque nós fizemos intervenção para a OIT participar. Porque ali, trabalhadores não é uma figura muito conhecida. É só no resultado do PIB. Mas na discussão de como resolver o problema, não é. E aqui, qual é a conquista de vocês? Esse é um legado que é uma conquista de vocês e que vocês não podem perder. Qualquer que seja o presidente que vier, e eu digo pela minha presidente que tomará posse dia 1º de janeiro, ela vai ser igual ou melhor que qualquer um de nós aqui, porque ela tem na sua origem o sonho de conquista da democracia. Por isso, meus queridos companheiros e companheiras, eu nessa última reunião que participo com vocês, sendo presidente da República do Brasil, eu saio satisfeito. Quero dizer para vocês do meu carinho, dos meus agradecimentos, porque nós vamos continuar nos reunindo. Eu certamente, em outro momento, estarei só reunido com vocês e não estarei reunido com meus companheiros. Mas prometo nunca falar mal dos meus companheiros e nem fazer falta de reivindicação exagerada. Serei muito comedido. Mas eu queria dizer uma coisa para vocês, companheiros e companheiras. Nós não temos o direito de perder o que nós conquistamos. Nós ainda não conquistamos tudo. Eu sei que tem muitas críticas, mas é importante saber aonde que a gente estava e aonde que a gente chegou. É como se a gente estivesse nadando e a gente estivesse um pouquinho acima, sabe, da metade do rio, e a gente sentisse cansaço e a gente pensasse em voltar. Nós não temos o direito de voltar. Nós temos que seguir em frente, construindo extraordinário. Então, meus companheiros e companheiras, do fundo do meu coração, muito obrigado. Muito obrigado por tudo que vocês nos ensinaram a fazer. Porque muitas vezes, se não fossem os gritos de vocês, se não fossem as passeatas de vocês, se não fossem as bandeiras de vocês, muitas vezes, quem sabe, o dirigente pudesse esquecer que vocês existiam. Acho que é exatamente esse comportamento que vocês têm de cooperação, sem perder a autonomia, sem perder a soberania dos movimentos sociais, que não podem ser correia de transmissão nem de governo e nem de partido, mas ser correia de transmissão dos interesses da sociedade civil que vocês tão bem representam. Viva o Verde Sul e viva a cultura social!
Antes de encerrar essa cerimônia, solicitamos aos portadores de pins verdes que se dirijam à saída localizada à sua esquerda. Aos portadores e convidados de pins azuis, solicitamos que utilizem a saída localizada.